Nunca precisei de escola para ser empresário, porque se hoje estou bem, já tive ao contrário. 480 era o meu salário, pagar água, luz e renda, comer inventário, como se tivesse a prestar serviço comunitário. Recebo um telefonema, é do contabilista, diz para eu ter cuidado com a faturação. É que o ano passado bati recorde na lista, por termos faturado mais de 1 milhão. Acredites ou não, não tive a parar, só tive a mudar a minha situação. Eu já nem falo da loja, falo do carro e da moto, e daqui daqui eu vi gente ver onde estão. Factos não são palavras, mano. Temos aumentado o produto ao consumidor. Envolve lidar com umas cabras. Se isto continuar assim, vão-me chamar pastor. Colaboradores são vários, mano. Inveja nesses otários, mano. Confere que os meus putos estão a viver. Viagens, banquetes, rodízios, crustáceos. Não me venham engraxar quando sabem que não fizeram nada, nada. Mano, mantenha a distância, não te venhas envolver. E fica a saber o que tu tens que aprender. É ver calar e comer, que não quer saber. Porque hoje eu estou a viver. Ah, sim, eu estou a viver. Mano, hoje eu estou a viver. Boas pessoal, vamos aqui a mais uma livestream. E hoje, como o nosso povo, vocês pouco mais vocês podem ver, vamos aqui com mais uma livestream assim, épico, zorra daquele jeito. E calminha, pera aí, deixa-me só tirar aqui isto. Xiça, bro. Tem calma, moço, tens aí. Muito irritado, mano. Muito. Olá, Ganda Afonso, brigadão aí, Santiago Gabriel. Deixem já o vosso like, já deixaram, brigadão, excelente. Let's go, malta, brigadão. Música muito agressiva, não é nada, mano. Isto aqui é música mesmo aí para curtir o som, malta. Maltinha, hoje o nosso recorde aí, batemos aí aos 140k, pronto, 140 subs. E maltinha, toda a gente a ir aqui, vocês podem ver aqui, onde está a dizer Created Code, vamos aqui à loja de itens, e onde está a dizer apoia um criador, vocês podem utilizar 3 códigos. Podem utilizar este código, que é o Lastfire 2000, mas o mais importante que vocês têm que fazer é usar este código, malta. Toda a gente a usar este código, se faz favor, assim como está. Eu não sei porque é que ele agora não está a aceitar. Sei o porquê. Eu acho que eu pus mal. Pera aí, malta. Copiar. Malta. Acho que assim não está a dar, malta. Deixa-me ver. E ah, malta, não dá. Não dá. Não dá, malta, olha, não interessa. Quem quiser utilizar o código, este código não sei porque é que me está a dar. Acho que é o programa. O teu amigo também divulgou o código do M44X. Sim, mas não está a dar, malta. Não quero o modo da outro, ok? Não percebi nada, mas ok. Mas pronto, malta, aqui não está a dar. Também se quiser utilizar aí o código do Rui Plays, é vocês podem chegar aqui por Rui Play WT, estão a ver? Assim como está. Estão a ver? E podemos também, se quiserem ajudar também o meu colegazinho, que ele também tem, pouco, tem 1000 e tal subs. Põe aqui Last Fire, tudo com letras grandes. Last Fire 2000. E também dá, percebem, malta? Eu não sei porque é que agora não está a dar aí. Sim, é o programmer, mano. Maltinha, vamos ver então fazer uma live de cima aí. Bora, malta, toda a gente aí a entrar aí. Quem quiser entrar, é só entrar. Estou a pôr aqui público. Porque já está público, mano. Por isso é só entrarem, malta. Afonsinho, se lhes vir assim um x1zinho, terreimão, mano. Let's go, malta. Deixem já o vosso like, se faz favor, mano. A sério, malta. Let's go. Maltinha, faltam-te 3 chaves para os 140. Ajudem lá, se faz favor. Não custa nada, malta. Eu, puto. Olha. Olha a loja. Ah, ok. Pronto. A loja que está aqui é esta aqui, como vocês podem ver. Até está fixe. Eu arremesso, podem ver, faz a parte da meia quarta, tem aqui também a ameaça tripla, que é a skin feminina da meia quadra, tem aqui depois a enterrada, está fixe, não gosto muito do som, mas também não é isso, temos a tabela, está fixe também. E pronto, é entrar outra vez. Depois temos aqui então o... Como vocês podem ver, o saqueador de naufrágio. Naufrágio, acho que é isso.
Depois também temos aqui o nosso Condinome, que é o que faz a parte do estiloso. Temos aqui a Sortuda. Malta, deixem ver se eu pus aqui o som. E ah, malta, eu não pus o som. Eu esqueci-me de pôr o som, malta. Acho que assim já vai. Vejam lá, malta. Yeah. Malta, já está a dar. Maltinha, eu sei que agora já não está com muito delay. Eu já pus menos delay. Eu gosto da picareta de 500. A Sortuda, sim, acho que até está fixe até. Depois tem aqui asas mágicas, vocês podem ver. Temos aqui o bom de bola. Oi, o gajo joga. E depois temos aqui o Chua. Está fixe. Portanto, só a parte aqui do junto. E, maltinha, esta loja só está daqui a quê? 6 horas, 7 horas, já mudou outra vez. Por isso, já, malta. Vamos aqui, se calhar, fazer aqui um solzinho. Eu acho que já está melhor, malta. Não sei se está melhor aí ou não. Mas eu acho que, literalmente, já está melhor aí o delay. Ok, dá o meu modo a outro. Não quero, ok? Ok. É menos um, mano. Eu também não ia adicionar mais ninguém, não. Por isso. Maldinha, eu tenho aqui andar com a Coca-Cola. Maldinha, para a semana vamos ter um patrocinador. Que é o Estúdio PC. Maldinha, os gajos fazem grande cena. Por isso eu vou depois, no próximas lives, para a semana, vou pôr aí o link. Por isso não custa nada. Vamos aqui, assim, literalmente só um solzinho. Está o quê? Com 5 segundos de delay. Oh Clash, eu desliguei a chamada porque aquilo estava a bugar o PC todo. Eu tive que reiniciar o PC e foi por isso que eu não comecei mais cedo a live. Porque eu era para começar às 5h45. Só que às 7h40, que era quando estás-me a ligar, eu tive que reiniciar o PC e depois já não deu tempo. Que foi quando eu fui ao telemóvel e disse que esquece, já não dá para fazer um quarto de hora mais cedo. Bora. 100 e tal, ping. Ah, já não está mal mesmo assim, mas já liga bem. Vamos cabana. Vamos cabanas. E a malta já não está assim a bugar muito. Epá, é um dia bom, é o que eu digo. Tá, isto é o quê? A internet não está a ser utilizada. E 388 ping 368 359 351. Ai, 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 ai. Let's go, people in the house, you know. Ei, caralho, mano, este já matou aqui duas pessoas mesmo. Só de pistola, né? Bora. Nós vamos cair assim aqui na cena dos chiganos. Chiganos! É o ping. Isto aqui é a textura do Fortnite, como é boa, estão a ver? O meu ping ajuda mais ainda ao Fortnite, ou seja, é da maneira que eu, ao ponto que eu só vou começar a achar que sou criativo. Mas mesmo assim não está nada mal. Quer dizer, ontem estava pior. Ontem nem dava para jogar quase. Olha, nova arma. Uma bosta, mas ok. Maltinha, há bocadinho estava a jogar tão bem. Mas tão bem, mano. Vou dar a fazer x1 aí com essa malta. Só que eu não posso. Eu. A minha live tem que estar programada para aquelas horas, estão a ver? E eu não vou. Oi, diz. Obrigado por ter tirado o modo. De nada.
Yeah, porque simplesmente eu tinha-te dado bot mod e agora estás para tirar, por isso eu tirei. Tens a noção que eu tirei-te. Estou a usar o código na loja. Bernardo, aquele código que tu puseste na loja não deu, mano. Ele ainda não deve ter código. Por isso. Ele não tem código, certeza. Oh, yeah, ele vazou. Eu já telefonei lá para a Mel e para a Sina. Eu tenho no meu. Sim, e eu copiei do teu e não deu, mano. Dá erro. Eu depois já te mostro. A seguir esta partida já te mostro como é que está a dar erro. Maltinha, obrigado a toda a gente aí a ver live. Let's go, malta. Partilhem muito. Hoje eu quero chegar aos 140 subs. Por isso toda a gente aí a deixar o vosso like se não deixaram. Eu vou melhorar a minha resolução aí no verão. Que é quando a malta começa aí a ver mais. Tchau, Clash. Clash, depois que quiseres ver X1, ou seja, assim, diz. Porque eu tenho que treinar mesmo, bué. Queria ver se ainda conseguia ir para fazer customs depois com a malta, é isso. Mas eu ainda não consigo. Maltinha, se vocês querem customs aí no canal, a única coisa que vocês têm que fazer é divulgar muito o meu Insta ou o meu Twitter para então eu conseguir aí a... seguidores, que é porque eu preciso de pelo menos 1000 em cada plataforma. Ou seja, preciso de 1000 nos Twitter. E depois, por exemplo, imagina que não tenho 1000 no Twitter e tenho 1000 no Insta. Dá na mesma, percebem? Sequê? Sequê? Eu não percebi nada. Nem eu percebi o que estavas a dizer. Não toque ninguém. É o que eu digo. Comecei bem, mas depois comecei mal. Sou grande burro, mano. Sou grande burro. Burro e estúpido. Maltinha, eu também vou começar a tirar mod, ainda bem que ele me lembrou. Tenho que começar a tirar mais mods. E só mais quando chegar o que é aos 200. É que então vou fazer até um sorteiozinho ali do nosso trono. Que nós fizemos um sorteio aos 100. E depois temos que fazer então o nosso sorteio aos 200. Só balas de pump, mas não tenho pump. Epá, tá certo, mano. E maltinha, quem continua a dizer que a minha internet é... Quem? Olha-me este. Olha-me este, mas tu queres peixe, só pode. Mas tu acho que fui duplas. Ya, yeah, mano. Bosta, não consegui pôr. Ya, yeah, malta, eu já tenho melhor. Eu acabei de dizer isto e já estava... Já estou com... 5 pessoas a ver. Let's go, malta. Toda a gente aí a partilhar a live. Let's go. Hoje o nosso objetivo é chegar aos 140, mano. Let's go, malta. Toda a gente aí a spamar este é 40, 140. Let's go. Eu tenho o lobby aberto, por isso quem quiser entrar é só entrar. Deixa-me ver se este meu colega quer vir. Anda, Clash, queres ou não? Queres X1 ou não? Espera aí. Ya. Ou bem. Pronto, olha, oh, Bernardo, olha aí. Vê.
Eu estou aqui a pôr o código, olha aí. Está igualzinho como tu puseste na tua live. Eu vou aqui verificar outra vez. YouTube. Mete o código. Eu estou-te a dizer, olha aí, o código é igualzinho. Olha, António, eu também não quero o mob, por causa que eu tipo não vou poder agora estar muito nestas lives e isso. Portanto... Ok. Olha aqui, eu vou às subscrições. Subscrição não, vou ao histórico. Tem um espaço a mais no segundo O. Olha, entra no mapa, ainda pensei. Olha aqui, tem aqui um espaço, boy. Olha aqui, vou aceitar. Ah, deu, já deu, malta. Eu pensava que era alguma coisa. Chill, mano. Vou poder dar. Olha, mute já, pimba e pimba. Muito barulho. Não, dei ao outro. Ah. Aí é o gajo a chamar de cão. Deixa estar, mano. Quem fala muito de mim é porque gosta. Pronto, já está, olha. Este é o código. Por isso, eu já pus aí, malta, por isso que é o mesmo código que eu pus, foi um espaço, ele pôs a mais um espaço a mais na live dele. E já tem um espaço a mais. Oh, Johnny, entra no mundo. Estou aí, calma. Estás no lobby ainda. Foi a minha resolução que baixou? Não, não. Ok. Maldinha, todos usarem este codes todinhos, que é para ajudarem aí o ProGames PT. Todos sempre podem pôr assim como está, estão a ver? Por isso, toda a gente aí ajudar ele, põem isto assim como está. Ou vocês simplesmente vão à minha live e coisa, e estão a ver? Tu mutaste eu e ele mutou-te a ti. Deixa eu estar, mano, estou-me a cagar para ele. Nem eu conheço de lado nenhum. Pronto. Maldinha, toda a gente a usar esse código, por isso, let's go. Let's go, brigadão, acho que 5 pessoas estão aí a ver a live, let's go. Toda a gente aí usar esse código que está aí, que ele pôs. E também, maltinha, toda a gente aí, como vocês podem ver aqui. Código reis na loja, já sabem. Maltinha, toda a gente aí ao meu Instagram, porque é para termos código, então. Brigadão, há 2 pessoas que deixaram o like. Metam código reis, ou código John Boss. Só que não me apetece. Não me apetece, porque... Onde é que vocês estão? Em que mapa é que vocês estão? No meu mapa. No teu? Ok. Estou no teu mapa. Vais estar para entrar? Vais tipo nós somos efeitos, mas dá para tu entrar? Não dá não. Dá. Eu estou-te a ver agora. Não, estou a ver o Rodrigovski. Isso aí só ele consegue, mano. Só aí o nosso Man Clash consegue. Vai morrer. Ele vai morrer. Está a 17 de vida. 17 de vida, moço. Isso é easy, mano. Bora Clash. Então, caraças. Bora Clash, tu consegues, mata. Ganda Clash. Bora. Terminei. Olha, tenho que fazer um baú para ti. Oh, caga nisso. Vou fazer um baú para ti. Faz então. Puto, é que só há 2 baús. Então faz. É que eu estou a dizer. Ou eu só dou-te permissão e tu fazes o teu. E aí eu faço o meu. Prefiro eu fazer o meu. Dá-me permissão. Oh, isso eu posso clonar o meu. Tu gostas como está o meu baú? Não. Está aqui 4 baús. Dá-me permissão, mas é. Há com traps. E há traps? Dá-me permissão, graças. Já está. Já? Obrigado. Olha, ele saiu. Quem? O Ski. Olha. Então? Ficou aziado.
Ou senão simplesmente saiu. Tu abriu o baú. Sou mesmo estúpido. Para, eu estou aqui então a fazer o meu baú. Armas, vamos aqui. Ora, esta arma é uma bosta, por isso eu vou usar esta. Esta. Oi, o que é que saíste? O que é que eu estou a fazer? Foi abaixo! É que eu tenho aqui um gajo que sabe o IP, por isso deve ter tirado o IP, só pode. Olha, fui abaixo! Hã? Fui abaixo, juro! Alô? Foste abaixo? What? Eu fui abaixo no criativo. Ah não, mano! Eu nem fui abaixo. Estou no teu mapa e tudo. Não estou no teu mapa. Big não é o Felipe, mano. Isto está público. Yep. Então, pois, este gajo tem sempre isto público. Quem? Quem? O Ski. É o Ski, esse que anda a paneleira. Oh, então, bora, despacha-se para começar o jogo. Paneleiro do Ski. Posso começar? Pera, não, não, ainda nem fiz o meu mapa. Se mandaste a rede abaixo ou a manga atrasada? Não se dizem as neiras! Diz sim. Diz não! Eu sou um criador de conteúdo, sabe o que é? Sejas o que fores, não dizes as neiras online. Ok. Oh, enter, podes dar mute? Espera aí que eu estou a adicionar isto ao meu baú. Pronto. Espera. Tá, podes começar. Oh, Clash. Oh puto, aquela senhora pensava, ela deve pensar que é a minha mãe ou caraças, só pode. É o que dá, tirei o Ski aí, só faz porcaria. Se atrasado. Ele está aí. Então, e ela disse assim, ah, seja o que for, não se deve dizer as neiras em jogos online. Oh minha senhora, vai, mas é dar uma volta. Quer ir ver porn, vai para o outro lado. Está a valer ou não? Onde é que está o Ski? Vazou? Não, está lá, está lá na coisa. Eu acho que era o nome dele. Não era não. Vai, sabe. Porque eu sei quem é que estava a falar. Aqui é só moço. Diz, diz. Como é que é o teu nome? É as neiras online. É de youtubers. Não. Quer dizer, sim. Já yeah, é de youtuber. Esse gajo aí que eu estava a dizer. Que venha me denunciar. Que me venha denunciar. Depois eu quero ver quem. Quem é que vai me pagar no final do ano? Mas eu sei, eu, amigo do Alexandre. Até mas você. Se fosse a minha mãe assim, ela dizia logo: oh, minha senhora, mas você está a falar para quem? Vai mandar para o seu filho se tem. Que eu preciso andar preto, mano! Nas pernas, as pessoas desconhecidas.
Filho da porra. Filho da porra. Não tens traps, ou não? Não, eu não pus traps. Vai ficar os traps do lugar. Quem é que é o Gui Gangster? Onde é que estão as traps? Estão ali naquele baú. Neste aqui. Só que eu não pus muitas por causa do spam. 30, ok. Ok. Ofski. Ofski, fala. Oh puto, manda o Ofski para ir dar uma volta e ele não vejo que ele está ocupado. É uma parceria que eu fiz com um gajo. Ah, bosta! Eu disse, olha, eu conto isso só assim pelo jogo, não dá. Ofski! Menino! Menino da mamãe e do papá! Estou à tua espera! E ó puto. Vou dar uma calçada preta ao maço. Eu gosto aqui, tá sem explosivo. Está só a entrar e a sair. Epá, é ele que eu quero bater. É o bugado. Tu não. A minha internet está uma bosta. Eu digo uma coisa, eu tenho que mudar de casa. É verdade, puto. Se eu tiver tempo, olha, eu vou jogar um jogo de Roblox e vou precisar estar concentrado e vou ter que sair da live. Ok, na mano, na boa. Podes sair aí. Então, o que é que os gajos gostam? Esse aí só gosta de Roblox. Nem morto. Eu, atenção, não é para coisa. Mas eu nem morto já vi isso. Oxi! Oh, mano! Olha, vou abrir a tua live. Está mal por ser. Maltinha, toda a gente aí a spamar. Hoje temos que chegar ao nosso top, que é o nosso top. Que é 140. Não, o Clash é uma bosta. Não. Olha, quero ir fazer uma missão. É que falta uma missão para eu ganhar 200 V-Bucks. Que missão? Que missão? Oh, eu já matei há bocadinho com um colega meu. Já faço a missão. Ui! E agora diz aquela moda e nem abri a tua live. Espera aí. Oh, espera aí. Eu estou a abrir a tua live, estou a ser simpático. E agora vais para o trap. Não. Não, mas era para pôr. Estava todo bugadex. Do After, não, foi do After. Eu já tinha ouvido outra vez.
que é o mob do Marker? Será que mete impressão? Agora não posso feito dos outros. Foi. Não, filha da mãe! Não! Deixa eu passar a trefe. Peraí, deixa-me só ouvir o que eu vou. Ah, se for uma malta, 3 pessoas ia ver lá, se for uma malta brigadão. Se me matar, já cheguei. Ah, só me posso matar na mesma. Eu quis dizer careca, boss, e apareceu-me um grupo de carecas. Ai, Jesus, que eu ia-te matando. Olha aí o autismo, mano. Vai ver os comentários, meu Deus. Estou a ver, autista. Eu não sou o Caldas, pai, eu não sou o Caldas. Olha, já que eu estou trep. Estás? Vai dar-me um snapada nos cornos. Nunca mais vais ver de onde é que és. É melhor que saibas. Se não mais vão meter nos cornos. Nos cornos. Caralho, mano! Olha aí! Pô, tem um tiro mato, pá! Olha as asneiras em online! Uma dessa agora! A dessa aí foi mesmo bem boa! Isto agora vai bater bem! Vai bater mais calma, né? Ai, Jesus, mano! Ai, esta aqui também passa-me à frente dos cornos! Esse medo... Falhou da mãe! Acho que a tua sniper demora mais? A tua sniper demora mais a recarregar, sabes disso? Deixa o sniper, filha da mãe! Filho da mãe, e do pai também, se não era coxo. Olha, eu já sei esta tática, tá bem? Esta técnica já eu sei. Isso eu sei. Eu tava paradinho. Mas eu tava fazendo mal lá. Que... Oh, filha da mãe. Está a disparar para quem, boi? Onde é que tu estás, moço? Oh, moço, tu estás ali. Pô, puto. Onde é que tu estás, boy? Eu... Tu... Vou morrer. Oh, puto, onde é que tu estás, moço? Estás aqui em baixo. Olha o meu cornudo. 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 Ah, cornudo. Cornudo. É a tua prima que é cornuda.
queiras, pá. Em rede online. Em rede online, percebeste? Tá bem. Onde é que tá? O Fski, Fski! Entra por mim, entra por mim. Ó, és amigo dele. Entra por quê? Tá bem, eu já entro, ok? Pera, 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 pera. Filha da mãe! Olha só, malta, obrigado a toda a gente que deixou aí o like. Temos aí 4 likes, bora aí bater a nossa meta de 10. Temos aí já 21 views. E ainda são 6h30, só começamos a levar a meia hora, mano. Não foi, puto. Foi o Hunter, ok, que mexe-me com aquilo. Fuski, fuski, leva a gente no pipi. Oi. Oh, Hunter. Hunter. Hello. Foi a tua mãe que disse aquilo? És tu que estás a falar, ombra? Sou eu, mano. É o Johnny Bigode. Ah, oh, o Johnny Bigode. É de 1900, não és? Yeah, foi a tua mãe que disse aquilo? Yeah, ela veio para aqui que disse. É, que está falando? Quem tá falando é o Johnny Bigode do YouTube. Bom, tchau. Era só pra cima pra saber. Não, foi outro. Foi. Ardri. Ardrigovski. Oh, e não fui ele, não foi ele, não foi a mãe dele. Tás fixe? Diogo Prior, sim, tô mesmo bem fixe. Não sei se vai ser possível, mas sim, bora. É, o Fski ficou adiado. Foi o outro gajo. Não. É, yeah, é. Yeah. Mete aí duas. Eu penso que estou bêbado, mas não estou com a garrafa de Coca-Cola que já mama ela à toa. Tiveste a jogar arena, pronto. É. Melhor isso do que sim. Espera aí, vou ligar no Discord. Oh, vou ligar ao gajo no Discord. O Discord está todo mamado, foi por isso que eu estava até a ligar e a desligar. Foi a mãe do outro rapaz. Eu fui agora perguntar a ele. E ela disse que estava a corrigir o teste. Ai ai ai. Ele me atende no Discord, olha. Que graças. Olha que malta, obrigado a toda a gente aí a ver live. Toda a gente também tem aí a deixar o like. Olha, deixa. Tu dás knock e eu termino. Tu explosivos, está bem? Está certo. É que para minar, tu knockas e eu depois eu mino. Então vamos para onde? Eu estou para o quarto. Tem logo uma máquina, tem mais chance de explosivos.
Agora vou jogar no ecrã. Ai, vai ser grande a bosta. Vai ser grande a bosta, estou a dizer. Eu sou péssimo. Na verdade não, meu recorde é o Zé 10. Respeito. Mas contra os da minha plataforma. Contra os do PC. Pois, é, nós estamos já com os da tua plataforma. Para seja noobs. Ah, e gajo de PC, atenção. A máquina está aqui, ó burro. Vais morrer. É bem. Estava aqui. Sai do jogo, sai deste. Espera aí, espera, eu vou lançar dela. Espera. E agora queres fazer uma equipa? Dada. Agora. Vai andar, vai assim. Passa por eles. Eu devia matar porque são Zé no Pinhos. Autista! Já andou nas drogas. Estás dentro de uma partida? Já saí, eu estou a sair. Deixa-me ir. Caralho, mano. Agora estão esses aí. Estão a ver a tua live. Rapaz, estes gajos drogam-se, fumam, injetam-se. Ah, pois é, não podemos dizer as maneiras online. Oh puto, coitado, mano. Não se pode dizer as neiras! Oh puto, que comédia! Que comédia! A cena é essa, tipo. Estou muito fixe! Fixe, pistolas, queres? Toma! Oh, estive a ver aqui uma cena, mano. Ouviste Johnny Bigode? Todos a usar o código na loja. Ya, yeah, malta, toda a gente a usar o código na loja. Este que eu vou estar a pôr aí. Caraças, mano. Este gajo vai me dar uma conta. Eu quero a conta. Código na loja. Toda a gente a usar este código. Não é preciso, ó palhaço. Novos como tu? Puto, mas vês que agora também estou a jogar no mobile, não estou... Calma, tem de ser com calma. Isso é uma meta. É, não sei se é dinheiro só no ano. É vida, né? Não é parar que ainda te vêm e denunciam. Olha o FTW. Oh noob. Noob. Oh noob. Mete o noob no cu. Não és tu, é o outro que entrou. Ontem era quase. Era quase o quê? Olha, expulsa. Ou o lobby é meu. É teu.
Não é nada, é teu. Expulsam-te, se faz favor. Paro, eu preciso de explosivos. Este gajo é que tem os explosivos. Ai, isto tu, cabrão. Sou nada, mano. Não sou nada eu. São outros gajos. Nós vamos morrer por isso. Ah, socorro, estou-me a disparar. Merda. Ai, as neiras estão no ar. Ai, carraças, mano, estou-me a matar. Ai, carraças, passa-me uma malada. Para que as neiras online. Ganda Rodrigo Alquerque, mano. Briga não aí ao Rodrigão. É daí da minha turma, let's go, malta. Olha, este gajo ia matando-me. Socorro! Socorro! Ajuda, estou-me a sniper! Ah! Merda! Eu estou muito bugado por isso. Ai! Jesus amado! Eu estou muito bugadeque. Ai, caralho, mano! Tomar no cu, boi! Agora a mãe dele deve estar assim. Que homens hoje em dia, pá! Socorro, está aqui um gajo aqui à minha frente! Caralho, mano! Que estás a me matar? Tem explosivos, tem explosivos! Tens, dinamite! Anda aqui! Toma! Toma! Olha aí, cuidado, cuidado! Não morras, boi! Não, vou-me matar, vou-me matar! Aqui, gajo, aqui! Eu vou morrer de saudade. Deixa-me entrar, deixa-me entrar! Tá gajo aí, gajo por cima. Por cima, uma ganda burra! TNT, conta, é explosivo. Explosivo, é explosivo. Hoje, meus meninos, estamos em segredo de profissão. Maltinha, toda a gente a ir aqui onde está a dizer a loja de itens, onde está a dizer apoio ao criador e põe 00_M4X1XI. Não esqueçam, nunca digam as neiras online. Exato, malta. Melhor que olhar a fazer não dizer as neiras online. Mas podem dizer à vontade nas aulas e o caralho. E pera, disse mais neira, pera. Voltar atrás. Replay. Continuando. Pronto, o que é que eu estava a dizer? Pronto, já não me lembro. Ah, não digo mais neiras, que lembro como dizer foda-se, já disse outra vez, mais neira. Eu estou a gostar, mano. Oh, eu mina só com arma explosiva. Ah, arma explosiva, só pode ser explosives. Yeah. Hoje, 24 de maio, você foi selecionado. 100 euros igual a 200 euros no Lidl. A sério? Oh, mas isto está tudo bugado. Agora já me parece que o meu nome é Costa. E a mim também. Isso é um bug, não. A sério que este gajo chama Sérgio Fernandes. Oh, Tânia Viela, acho que é isso. Sim, caralho. Eu vou seguir toda a malta da tua equipe. Tenho quase 600. Tá bem, caralho. Eu preciso de mais, malta. Oh, maltinha, quem quiser aí. Esse falta-me só mais 20. Não, falta-me 422. Caralho. Isolado. Isolado. Puta, este gajo manja, mano. Uma música com as neiras. Não. Tem copyright, mano. Mete-o para mostilhões. Não. Como é que se chama? Eu sei essa música, não vou botar a pôr, mano. Estás doido ou fazes-te, pá? Tu mata-te.
Vamos lá do Shaq. Aqui. Aqui há uma máquina. Onde eu vou marcar. Que normalmente havia lá. Há uma máquina. De explosivos. Há uma máquina, caralho. Oh caraças, para dizer as neiras. Como é que fica para dizer as neiras? No fim disto. No fim disto, tu vais bota a areia da senhora. Porquê, Johnny? Estás preocupado, caralho? Estou. Muito preocupado, não vês? Estou tão preocupado que eu quero que tu morras. E como que tens explosivos? Oh, pessoal. Será que esta bosta com. Considera-se como explosivo? Tens calma, não tens explosivos, opa. Olha, desartigam. Tenho explosivos. Tens? Tenho. Arma. Arma não. Esqueces que é arma. Vou morrer! Olha, caralho. Ajuda-me! Estou doido! Vou só ver. Ajuda-me, moço! Oh puto, estou aqui à espera! Alguém entre! Oh cabrão! A pior cena é que é o mesmo gajo de há bocado! Já são todos os porcos. Mas eu não consigo sair. Malta, isto mete dó. Infelizmente hoje este que pensa que manda aí no Fortnite e o graças. Pois caralho. Olha as asneiras, pá! Levas-me a tareia que te lixo. Let's go, malta. Obrigado lá 5 pessoas que deixaram o like, mano. Let's go. Let's get him! Ei, Du, eu sou criador de conteúdo. Não, a minha senhora, eu não sou criador de conteúdo, eu sou criador de vídeos de pornografia, não vê? Olha, já está. Ai, que ganda. Funny moments. Melhores tiros, melhores outros avisos. Bora, mas é coisa. Criativo. Criativo. Sim, mano, apetece-me foder X1, não sei por que razão. É contigo, mete bem piada, foder X1. Não fazes um caraças? Olha as janeiras, pá! Oh malta, quem me quiser enviar aí uma donation, vocês já sabem, mano. Epá, o malta ontem que veio à minha live e disse que ia-me doar 3€. Esta semana que vem. Semana que vem, sabes contar? Não, a semana tem 7 dias. Então não são 6. É, muito inteligente. Olha as asneiras, pá! Que não leve uma jeban. Oh puta, está quieto, olha que eu digo a Nightbot para te expulsar. Olha que eu digo a Nightbot para te expulsar, pá! Como é que é, senhor Pedrinho? Tudo bem? É que eu tenho aqui um atrasado, mano. Não estás bem a quantidade de atrasados que eu tenho aqui? Então usaste o primeiro tu. É, e a seguir tem um menino, né? Oh puto, para! Para, puto! Já parei.
Estou-te a ouvir bué da mal. Gosta de slider? Gosta de slider? Não. Por quê? Não se pode ver online. Exatamente. Estás a aprender, meu menino. Oh, tu vai bom no scope, não sabes do meu RS. Não sei se estás bem a ver. Então, amanhã sai às 5 horas da escola. Amanhã sai às 5 e tal. Aí eu fui. 5 e tal não, 4:54, ok. Eu saio às 1:30, quase não fiz. Eu não sei que horas é que vou ter amanhã. Caralho, moço. Obrigado, nosso tipozinho que está aí a ver live, let's go. Sou uma merda, mano. Sou uma merda quando não tenho. Olha, vê. Malta, mais malta. Veja. Daí o que é que vais fazer? Viram, malta, viram? Aí, se não é que sou mesmo, boi, mas estás a jogar comigo para quê? Quando levas no cagueiro? Maroto! Vou-te matar com o suor que me amou. A cena toda é que ela disse isso quando estava a dizer paneleiro e eu podia ter dito paneleiro, não é o paneleiro de paneleiro, é o paneleiro que faz panelas e depois o outro, como está a levar o peso, leva com elas, percebeu? Vou ver quando isto me acontece, pá. Tu vai morrer. Ai, vida boa. Espera aí, deixa-me só ficar. Quero regar as minhas armas. Sério? Oh, para lá. Está aí. Lotismo, oh mano. Quem é que está a ser autista? Tu. Ficou fundido. Ficaste, era mesmo para ser. Mas a puta bajadeira que disseste. Também disseste, oh meu ganda burro. Maltinho, vocês viram isto? Isto chama-se Aim Assist da Nintendo. Aim Assist. Não, ah, pois é, Aim Assist do PC, pois é. Não, não é nada Aim Assist do PC.
Esquivaste. E caiu. Filha da mãe, mano. Ah, cabrão! Está vindo tudo. Cagaste tudo. Estás feito ao bifo, mano! Ai! Não pôs parede! Não pôs parede! Eu estou todo fodido! Oh puta, sério. Há pessoas que estão com micheladas para umas cenas e depois para outras. Onde é que tu estás, almoço? Ai! Não, mas que eu estava a editar a cena. Maltinho, isto não é verdade, porque na verdade, isso é bom. É verdade, só que a minha internet, como não me ajuda assim um bocadinho nas streams, eu estou mais velho a fazer stream. Eu acho que puxou um boé. Eu acho que puxou um boé. Se tu não tens uma internet boa, não te safas, isso descansa. Está 100% garantido. Estão a ver? Na verdade, isto é tudo. Beijam, deixem-me bem na live, que é melhor para dar foco. É, tu comes, o outro caga e depois o outro também come a seguir. Mas é na boca. Traz as neiras, pá, já estás a dizer coisas impróprias. Ah, puto, mas quer mesmo? Tem cuidado, ó menino. Estou neste momento a 2 de vida. Não! Não! Não, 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 não! Isso, cai, deixa-me, dá-me tempo. É o telefonete! A vovzinha! Filho da mana. Filha da bosta. Não. Eu vou estar bem minis, como sempre. Pergunta a ele só. Ele disse que me trazia uma. Exato, para mim também, que eu também quero. Ai! Queria e quero, né? Ele já tinha voado dano. Yeah. Ilha lá do... E tu é a barriguinha?
Como é que tu estás? Eu estou aqui, eu estou aqui, você não vê, malã. Estou aqui, eu estou aqui. Vou até streamar, cara, seu bom. Avô, agora olha, agora tu já. Já, espera aí, avôzinha. Mas o quê? Mas eu estou a jogar. Agora espera. Estou a se mexer. Filho da mãe. Não, puto, coitada da vovinha. Ah, cabrão! Estão a ver, malta? Maltinho. Ele é amigo de distância. Vai, queres levar outra? Até agora vou ao meu scope, moço. Não sabe onde é que eu vou. Vem cá, moço. Onde é que estás? Não, continua no mesmo lugar onde tu. Oh, pai! Ouviste? Tenho o telefone na carga, liga-lhe tu. Está bem. Está bom. Está aqui, está. Merda. Ah, bosta, não consegui pôr trap. Ave Maria, cheia de graça, que quer levar mais é no pauzinho. Não se diz asneiras, porque senão me juro de alguém vai levar na peida. I'm broken the money, bang. Laser, oh boy! Laser bean? You know that? Let's go, mano, porque eu não estou a gente ver live. Olha o Vitinho, grande Vitinho. Aqui, ó, mano! É que, ó, mal.
Eu sou preto. Olha, aqui vai ser terminado. Só mais um arquivo e depois eu vou terminar. Anda cá. Anda cá, Lu. Estás a ver o outro, não estás? Já. Yep. Ah, então. Não estás a ver, não estás. Já, tá. Onde é que tu estás? Não, sai daí. É novo mesmo, menina. É novo. Tu és mesmo novo. Sempre acampado. Eu acampado. Espera aí. Já terminei. Let's go! Venham para a minha ilha. Voltem a central. Ó, Vitinha, eu já tenho mentalizado agora o outro. É bem. Ó, porque agora chegou uma qualquer. Bora, entra aqui. Me parem de dizer as neiras, não se diz as neiras só no alho. E o Johnny vira assim. Sorry pelo... E olha o barulho. Desculpa, agora não posso fazer nada. Tá bem. Só mutar o meu mic. Olha, deito-me mute, mas depois aí o Clash diz-me quando não, tiver. Deixa estar assim, pá. Está muito bom. Comecei logo baixo. Haha. Talvez que o Vitinho é famoso, pá. I'm famous, you know? É para fazer o quê? Vai estar. Onde é que não anda? Olha, já reparaste, tipo, eu no jogo sou quase com vício, mas depois no lobby sou costa. Tá puta, mano. Eu pensava que estavas a focar nele. Anda, tem nada, pá. Andas. E mal. Já. Tenho andado aí contra pessoas da Season 2. Não. Eu comprei esta que estou a usar agora. Aquela com 3 tiros. Oxe, mano. É bacana. É bacana. Ele ainda está com um bem barulho? Ou ainda não? Vou ser muito honesto.
Eu só não compro, toda a gente diz que a skin é boa de rara e compro por ser rara. Mas tipo, eu compro a skin quando gosto. E eu como não gosto da skin, não gosto da skin, vou comprar. Aqueles... Ei caralho, mano! Mas só, malta, a gente está aí a ver live. Maldinha, faltam-nos 3 subs para ir para os 140. Let's go, malta. Obrigado às 6 pessoas que estão a ver live. Let's go. Olha. É sério, mas... Estava ao teu lado, mano. Estava ao teu lado. Oh, Vitinha, queres me ajudar tipo, no squad rápido tipo, para fazer uma missão? É só uma missão. Só preciso de alguém que saiba matar. Tipo, tu tens de matar e eu tipo, tenho de finalizar tipo, com armas explosivas. Queres ir? Fazer? Johnny, vem também. Espera aí, já vou. Olha, sai, já me sai. Eu já saí. Já estou no lobby. Bosta, não consegui. What? Eu pus assim sair. Parece que gosto no lobby. Gostava de saber. Porque eles gostam de ti, que o nome gosta, pá, não bem. Mas eu não gosto, pá. Não gosta, mas também não tens que gostar. Ah, fogo. A sério. Vou andar aí a fazer publicidade. Qual é a criador Vitinho? É que eu preciso de ver quem é que me está a partilhar, mano. Mete squad. Oh, John! Diz! Vá, mete squad. É tu que és o rei? Não sou nada. É, Jess. O rei. O rei entraste, já percebeste? És muito cabrão. E depois dá um líder, só para dizer que sim. Já, yeah, só mesmo porque sim. Ai, ó puto! Ah, a sério. Vamos para um sítio com máquinas, para ter mais chance de apanhar. Bom dia! Ó Vitinha. Já. Yeah. Ah, só que eu preciso de um explosivo. Preciso de uma arma explosiva. Isso é que é a cena. Bem! Pedro, alguém. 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 Da Red. Ah, pois é, esqueci-me. Pois é, pá. Olha as neiras online, pá. Olha que depois veio a senhora do corrigir os testes, tá tudo. Olha as neiras online. É tio? Alguém. Não se passa nada, mantenha a consciência tranquila e descansada, porque não se passa nada, não se passa nada. Mantenha a consciência tranquila e descansada, mas não se passa nada. Ai, meu menino. Ui, ganda beat.
Mas eu tenho que te dar muito tanto também, porque senão o bloco anda copyright. Foda-se, caralho, a tua, prima. Ei, a puta, agora o gajo está vulgando a copyright. Não, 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 chance, na boa, mano. Podes pôr na boa a música. Eu, desde que, por exemplo, ontem eu não levei copyright porque eu fiz uma reinvenção, estás a ver? Então eu só, simplesmente a única coisa que eu vou fazer é tiro o áudio, estás a ver? Dessa parte e ganho dinheiro na mesma, porque senão depois não ganho dinheiro. Mas ganha o quê? Hã? Tu também ganhas, tu é que não sabes. Podes... Não. Eu tenho, podes eu me... fazer um favor. A minha também está, por isso, senão não consegui fazer. Yeah. Tipo, há um site para ver quanto dinheiro é que tem, tipo, tens para voltar no final do ano. Yeah. Eu já enviei o link ao Johnny pelo Discord. E ó puto, tipo, tem que ir à casa de banho, moço! Estou forte de beber Coca-Cola, é o que dá. E a minha mãe divorciou-me e eu fiquei só com 100. 150. Tens a cena para ajudar nos desafios? Não, mas basta vocês matarem eu finalmente já porque... Eu vou morrer. Eu não sei pôr isso, como é que isso se mete? Como é que isso se mete? Eu não sei pôr essa bosta, que... mas estou a falar do quê, pá? Isso para mim é chinês. Vou morrer. Olha, não tenho arma. Olha, eu tenho. E é nova. Não tenho arma. Espera aí, tu aí para aí ajudar. Aí eu. Olha, quando eu morrer sai onde a partida, por causa de mim. Olha, só vou-me puxar o controle. Tens atrás. Aí eu já fui. Aí, ó puto, eu não caí com estes gajos, mano. Aí. Que noob. Olha, bora para um sítio com máquinas, para ter mais chance de vir. Oh puto, tenho que ir ao cabanho. Tipo, tenho de matar e eu tenho de depois de terminar, mas com armas. Com uma arma explosiva. Bora. Bora. Metam pronto. Consegues ir mais uma? Consigo. Tchau. Ai, o Mr. Vitinha estava a chorar para ele. Ganda Rodrigo Santos, posso entrar? Sim, Rodrigo, podes entrar. Mano, eu começo a ficar tudo com kizomba. Danças de kizomba hoje ou não? Não sei, mano. É que eu ontem, hoje de manhã... Diz. Como é que se dá essa cena para dar permissão deles? Ah, isso é fácil. É como? Estás a ver onde está as missões? Vais a desafios. Desafios, estás a ver? E depois vais à missão que tu queres, estás a ver? Sempre carregas nela. E depois... pões, acho que é assim, deixa-me cá ver. Pronto. Depois já ativar a assistência do grupo. Olha aqui, estás a ver, olha, ajudando Costa. Ah, só dá para pôr em uma. Só dá para pôr em uma, mas tens de pôr aquela que tu queres. Já está. Eu já tenho todos os meus desafios feitos, acho eu. Não, tenho que... Basta ir embora? O que é do Star? É os tubos, não é? Yeah. Olha, tenho que pousar nas margens de novos. Queres ir para lá? Ih, mano, isto é bem fácil de fazer. Olha, mas o vídeo está lá, então também podia ser comprado. Preciso de pesquisar baús em...
Ai. Oi. Mas eu acho que também dá com bombas, e isso. Ouviste? Espera aí que eu estou a fazer. Bora. Bora com minas, minas. Para tu teres tempo. Eu preciso de ir para margens. Tu fazes isso na boa, não fazes? Okay. É que eu tenho que ir para margens. Aí. Não, eu caio lá contigo, pronto, na boa. Eu caio lá na boa contigo. E ó puto, se esta minha... entraste a minha prima. Me deixar por este código amanhã, se calhar tenho created code. Beijada. Porquê? Ontem. Porquê? Divulguei. Já. Teu Insta. Ganhaste boas das cadeiras aqui lá a ver. Ainda não tenho 600? Ainda não tenho. Ainda não tenho 1000? Já, mas ganhei. Epá, ganhei eu. Insuficiente, mas agora esta minha prima, como tem mais de 1000, estás a ver? Tem 1033. Este tem shotgun. Tem shotgun? Acho que eu vou morrer. E eu caí aqui bem longe de ti, mas eu tenho uma coisa. Tenho minis, eu já estou aí para aí. Estou aí para aí, vais morrer, né? Filhos da mãe. Filhos da mãe. Foi não. Tens explosivos lá. Ele tem shotgun. O que vais pensar no Ronaldo? Mete o outro. Vai dar a merda. GG, maltinha aí no chat, mano. GG. What? O que se passa? Eu queria que tu dançasse quizomba. What? Se tirassem na live as pessoas a assistir e a barra dos subs, ias ver que não ligavas. Como? Não percebi. Like, se tirassem na live as pessoas a assistir e a barra dos subs, ias ver que não largavas. Olha, vou fazer isso então. Se tu dizes, também tens mais subs. Vais vagar na mesma. Tu ainda ligas esses subs. Hã? Vais vagar na mesma. Não, mas só mesmo porque... Só mesmo porque sim. Não, não, não é isso, é só mesmo porque às vezes... Olha que ele tem mais chefes que eu, estás a ver? Tem 600 e tais, acho que eu. É, deixa-me tirar. Deixa-me ver se larga mais. Eliminações com arma lendária. Lil Games, como é que é? Sou novo no canal. Brigadão é o Lil Games PT, mano. Inscreve-te no canal se quiseres. Por isso, let's go, malta. Brigadão, malta, a gente está aí a ver a live. A sério, mano. Ligamos PT, podes te inscrever no canal? Tenho os gráficos no mínimo. Sim, tenho os gráficos no mínimo, olha aqui. Olha aqui. Tenho automática, já ver? Só que, por exemplo, eu aqui tenho... Eu normalmente ponho aqui a 40. Só como eu já tinha mudado isto, já ver? Pronto, tenho aqui os gráficos a 40. E depois... Epa! Fogo, não estás calado? Mano, a sério, Lil Games, inscreve-te no canal, já te inscreveste, mano, brigadão, a sério. É.
estão bem irritados com o Fortnite. Né? Se depois podes pôr um código na biografia. E deixa o like, mano, brigadão aí, o Lil Games, maltinha. Toda a gente também ir lá ajudar ele também. Acho que ele deve ter um canal. Deixa-me cá ver. Tem que vir por aqui. Tem que vir aqui ao YouTube. Deixa-me ver primeiro. Dá para jogar no fim de semana? Sim, dá para jogar na boa, mano, a sério. Olha, vou cair só em margens, está bem, ó, oh, puto. Que é puto, já, yeah, mano. Não, não me apetece. Dá na boa, mano. Olha, houve caixa que acabou de mudar uma conta. Já, já. Juro-te. Manda, Discord. Acabou de mudar uma conta, mas é para mim. Então, manda Discord. Amanhã jogas mais ou menos a que horas? Eu jogo sempre a partir das 6 horas para a frente. Lil Games PT. Só se, por exemplo, houver algum percalço de eu ir de autocarro. A minha ficas acordado até que horas? Ficas até à loja? Se calhar. Manda faço stream até à loja. Fico até à loja. Eu morri, não faz mal. Caga para mim. Posso jogar, por favor? Estou no tédio. Já, pode jogar na boa, mano. Está a público. Podes. Posso ir para outra conta? Acho que é Tomás Plays. Olha, muda a cena. Mete público. Acho que o nome da conta depois é Tomás Plays. Sim, mas mete público. Vais também ter canal de YouTube. A tua live só dá para ver a 70fp ou dá a 180p. É assim, eu não percebo muito disso, mas eu tenho a 1280p. Ou deixem-me cá ver. Exato. Eu no vídeo, eu não tinha... Olha, eu vou-te explicar, ó, Sr. Silva. Eu tenho a resolução da base tela assim como está, que é quando aparece na Streamlabs. Está 1680x150. Mas a resolução que vai para o YouTube vai 1280x720. Estás a ver? Manda-me esse Insta. Espera aí, eu estou a perguntar só isto, sabes? O que é... uma... biografia. Olha, vou fazer aqui uma cena. Vou ganhar o jogo. Puto, vou ganhar o jogo assim. Yeah. Claro. E hoje já peço da live. Os FPS da live estão a 30, mano. Olha aqui. Onde está a ser saída? Tenho. Eu no meu bitrate de vídeo está a 1100. Bitrate de áudio está a 320. E está no máximo de delay, são 20 segundos. Mas, por exemplo, agora, como vocês podem ver, não está assim como um delay, estão a ver? Já. Este gajo vai ganhar assim o jogo, não é? Cena toda que eu acho que esta rapariga, ela não sabe o que é uma biografia. Espera aí, malta, fiquem aí com ele, que eu estou aqui só, eu vou tornar aqui para uma pessoa e pronto, já falo com vocês, vou atrar aqui muito. Eu tô tipo aqui na boa. Espera aí. Só para não aborrecer os teus chubos.
Maltinha, fiquem aí com ele que eu vou. Eu tenho que ir buscar rapidamente o telemóvel, que eu preciso resolver isto hoje. Isto é para ter o created code, percebem? Por isso já, eu já falo aqui. Depois vou enviar. Enviar um código com letras e números. Olha, o skin, eu pelo menos e só tens de pôr isso lá. António, vou sair da partida. Não pôr outra conta. Faz mal. Não faz nada. Não faz mal nenhum. António, vou sair da partida. Vou pôr outra conta. Ao isto. A minha prima, que está na universidade, estava nas aulas e ao mesmo tempo para falar, está certo, diz. Eu vou seguir a partida para ir para outra conta. Está bem, então. Eu disse que tinha uma skin rara. Que rara que é? Não sei, estava. Maltinha, ele saiu aí, enquanto disse-me fazer assim um curso de edição. Pusete-se com a malta, obrigado, toda a gente aí a ver live. São 7h30, como é que ela ainda está na porcaria das aulas, mano? Estilo. São 7h30, como é que ela ainda está na porcaria? Convida-me. Olha, será que. Oh, Sr. Silva, será que é mesmo da. Cena da live, será? É porque eu na minha resolução. Obrigado, não sei se depois têm a ver, let's go. Convida, então pronto, eu vou convidar aí ao Afonso. Afonsocas, vamos aqui entrar. A Fonte. Grande Afonso, podes adicionar. Sim, eu posso adicionar, olha, a única coisa que tens que pôr é exclamação Nick. Nick. Olha, tu quando estás a jogar, travas ou é live? Eu travo no jogo. Por isso é a internet, percebes, senhor Silva? É a própria internet. Olha, queres ir fazer um x1zinho? Já, isso. Depois... Eu mando... E tu pões. Oh, Afonso, estás aí, mano. Eu não consegui ver aí o nosso mano Afonso. Vamos aí uma duplazinha também com ele. Eu preciso de ir agora para onde? Deixem-me cá ver. Tenho que ir para... Oi. Consegues-me ouvir? Oi. Consegues-me ouvir? Sim, eu consigo te ouvir. Ah, ok, mano. Ah, puto. As skins na loja não eram raras. Pois não. Vou ver umas configurações para gravar sem travares. Ok, mano. Senhor Silva, brigadão. A sério, mano. Só por causa disso ganhaste aí um mod, mano. Mas tens que estar aí sempre no ativo, ok? Se tu tiveres isso sempre no ativo, olha. GG. Mas também se não tiveres, eu faço com mais outras pessoas, tiro. É a coisa mais fácil que eu faço, é vou à sociedade e tiro. Maldinha, então estamos aí já com o nosso mano Afonso. Está aí. Deixa-me só ver aqui. Será que já enviou um pedido? Não, deixa-me só tirar isto aqui e rejeitar. Olha, bora cair ou em pico ou em cabanas, porque eu preciso cair lá. Damos pico, se calhar. Ok, bora. É que assim temos uma... pico vai haver um evento, não é? Já. Há um olho debaixo de pico. É, isso é o Godzilla. É, isso é a parceria que eles vão ter com o Godzilla. Maltinha, para quem não sabe qual é que é o olho que eu estou a falar, é o olho que está aqui agora em pico. Não, Godzilla é muito canal intenso.
Epá, eu acho que é uma parceria que se calhar vai aí. Como é que eu vou dizer? Não, é tipo. O Fortnite já afirmou parceria que não é com o Godzilla. Não. Godzilla é um filme, não é tipo uma marca. Sim, mas parceria com o filme, não com o próprio, percebes? Porque vai ser lançado, o filme foi lançado hoje. O filme do Godzilla foi lançado hoje, o novo. Ainda não vi, se calhar também não quero ver. Tens medo? O Last Pad? Não. O Last Pad? Não. São outros. Ok, estava aqui um gajo comigo. Oh, eu vou sair da torre por Eu tenho aqui pad, olha. Aqui, tenho aqui pad, se quiseres. Depois bazarmos. Olha, tem um gajo aqui. Já, estou a ver. Aqui. Oh, eu vou tentar trazer para ti o seu cinturão. Tirei-lhe. Espera aí, eu estou para aí. Queres que vai para aí? Tenta descer um bocado. Espera aí. Mano, é que este prédio é muito confuso. Olha, vim para este. É que está aqui o gajo ali. Oh, A gajo cá. aqui no topo, no topo deste coelho, no topo. Cuidado, cuidado, ajuda. Cuidado, cuidado, a gajo. Está ali ao fundo. É só um, acho eu. Pelo menos é só um que estava a me disparar. Tenta matar dele. Tenta matar ele. Oh, 30. Está cá já vi por trás. O gajo caiu em cima da casa. Caiu atrás de ti. Atrás. É, tu deve estar a brincar comigo. Atrás, atrás. Fogo, esse ainda todo aqui ainda não tirou dano nenhum, mano. Ai o quê? Que nus, mano! Ai o quê? A sério! Este gajo, mano, a dar-me aqui ganda. Carry, mano! A sério! Let's go! Este jogo está a ganho com este gajo, mano! Ok, então. Ok. Yeah, é o gajo. Isto quando é assim, diz assim: ó, calminha! Vai apertar para o outro lado, que o gajo. Oh, não tomes o seu cogumelo. Ih, eu tomei, já tomei. Dá aí rapidamente. Tenho bandagens. Tenho bandagens. Andando. Já quanto mais vida curares, mais. Yeah. Já não dá. Não deu mais. Eu não era para tomar, só como me pudeste-me logo e ok. Não deve ter ali bandagem nem nada disso. Este gajo chegou aqui e matou toda a gente, mano. Diz. Queres vazar? Se calhar. Epá. Não, mano, é que tipo. É que. Um gajo... Diz, podes falar, fala na boa. Eu estava a lutar com um gajo, né? E depois eu atirei três dinamites. Depois o outro gajo ficou costas, por isso eu caguei no outro. E matei o yeah. outro à dinamitizada. Eu pensava. Estou a ver, então, mas o gajo vai matar este gajo na dinamite. Eu, ok. Quando fui a ver, o gajo já tinha matado outro, já tinha espancado outro e o caraças. Oh, tu queres Diz. Ir para baixo? Ai, lá embaixo são gajos. Eu acho que já completei uma missão, espera aí. 200 metros. Já caí uma. Agora tenho que ir mais 5 vezes, mano. Estou aí contigo, espera aí. Estou aí para ti. Onde é que eles estão que eu tenho scope? Eu tenho scope de. Mas eu tenho scope. Onde é que os gajos estão? Ya. Yeah. Não, mas eu gastei sniper. Eu não estou a vê-los. Temos aqui pad aqui em cima, estás a ver onde eu marquei? Está aqui. Onde é que eles estão, mano? Onde é que eles estão? Não, caga nos gajos. Se quiseres, podemos ir. Epá, tu é que sabes, mano. Se vires que. Se tu decidires que. É para ir, vamos. Acho que não. Acho que ainda não, mano. Aguardamos assim.
Na boa, no relax. Para a casa das bonecas. Casa das bonecas? Que é essa bosta? Tens que falar português comigo que eu não percebo. Fortnite. Casa das bonecas, vamos lá para então. Aqui. Eu tenho gliders por isso. Estou para lá. Não, usa o pad. Onde estás aí embaixo? Já, yeah, tenho gliders. Ai puto, tem um gajo ali. Onde, onde, onde? Eles destruíram a árvore grande. Aqui. Ah, à nossa frente. Ah, já vi, já vi. Ih, tentaram-me sniper. E não foi daqui. Que eu sei. Oh, tu queres esconder nesta casa? Houve gajo que me snipou daqui, aqui. Aqui. Tirei 37. Os gajos são onde? Estão lá na cena da cena celeste. Vou mandar pedido. Ok, mas deixa-me só acabar esta parte. Olha, estão a rushar. Estão a rushar. Caralho, mano. Ei, oh boy! Morreste? Espera. Vai rápido. Tá aqui. Vai! Vai! Não deu. Consegues. Oh, gás, mas... Vou tentar atrapalhar. Ah, bosta, não consegui. Tentei ir para o high. Depois já abro o lobby. Ok. Se calhar vamos fazer uma squadzinha. Se calhar é o melhor que tínhamos a fazer. Mal tinha briga de notar, a gente devia ver. Lá temos aí 50 views ao todo. E aí esse único... como é que ele se chama? Deixa-me cá ver. Mano, temos 6 likes, let's go, malta. Toda a gente aí vai estar os 10 likes. Obrigadão aí ao LilGamerPT que se inscreveu aí no canal, malta. Faltam-nos só mais 2, malta. Só mais 2. Falta-nos um sub. Um sub, malta. Falta-me um sub. One sub. Deixa-me voltar aqui a pôr isto tudo. Pronto. Acho que já está tudo. Inscritos. Tá, pronto, bora. Estás aí, Afonso? Estou. Ok. Abre aí só o lobby. Abre aí o lobby. Que é para um gajo que quer jogar connosco. Vou-te meter o líder. Tá bem. Obrigado. Ontem falta-nos um ano sabe, para os 540, malta. Só vai. Quem é que é este? O ERT. Oi. Oi. ERT. Não é este que eu quero outro. Onde é que está? Didis. É um gajo noca. King. Que está aqui. Encontrei. Então. Eras tu. O ERT és tu. É puto, não é eco, mano. Aí, estás a dar o eco. Posso mostrar as skins que eu depois tenho de usar? Já. Yeah. Depois vou para a minha conta. Daí. Por acaso até não é má. Tem esta skin. Já. Yeah. Tem esta. Skin. Já. Yeah. Yeah. Deram-te a conta? Já. Yeah. Fónix, mano. Que sorte. Ah, tem só estas 10 skins. Bora lá então, vamos ver os corredores. Também tenho essa. Vai então, vá tchau. Vou usar, ok, tchau. Vai usar? Não, ele é que disse assim, vou usar e ele, ok, tchau. Oh.
Maltinha, façam o que o Costa tem a dizer. Inscrevam-se aí no canal e também deixem ativem o sininho para as notificações para não estarem a perder nenhuma live. E também nenhum vídeo, porque eu vou também começar a fazer lives, vídeos no verão. Quando eu for para a praia, e isso faz assim uma thumbnail e essas cenas todas. E yeah. Que a malta gosta dessas cenas. Também, por exemplo, o Rui Play também faz. Ainda não se habituou muito à cama, porque ele falou comigo. E acho que ele também não tem assim, como é que eu ia dizer, eu acho que ele tem mais jeito para as lives do que para os próprios vlogs, mas também eu também prefiro o contrário, porque o canal dele também tem sido bem brutal. Ele tem se esforçado bem e ainda por cima ele está a estagiar ao mesmo tempo que faz live. Isto é esquadrão? Não, pois não. Depois, pois. Dá para ver, tipo, no canto superior esquerdo, quando estás na tela de carregamento. Já, yeah, só que eu não reparei. Bora cair em pico, outra vez. Eu não, como é que se agradece? Que nem sei. É no mesmo sítio onde danças. A mim não, mano. Ah, e é mesmo? Nem sabia, olha, obrigadão, assim já começa a agradecer o meu turista. Mas pico. Que eu tenho que ir lá outra vez. Ou em pico. Olha, uma ou outra. Ou caímos em pico. Depois eu nesta missão tenho que ir aos tubos. Não, tipo, tu tens o passe? Não. Estás a fazer o free pass? Ya. Yeah. Depois tu queres jogar tipo aquele modo. Dos escapes. Free pass? Como assim? Aquele. Da estrada, não sei que é estrada. Isto aqui é estrada. Acho que. Não sei. Os skates. Não sabes? Não estou a ver. Já nem me lembro, boy. Aqui acho que mico. Estou a ir. Ao menos consegui ficar a terminar. O gajo é noob, o gajo só tem a nova arma. Na boa, mata, Gil. Ah, puto, isto não. Na boa, mata esses gajos, mano. Um deles, sim. Fala aqui, ganda. E ficou soro esse gajo. O outro gajo ficou soro. Não era assim tão novo. Mas também o gajo estava de solto à espera. Ele deu-te um tiro. Estás a ver? Ah, oh, mano, a cena tem que voltar. A cena toda é que eu tenho que ter uma. Eu não gosto de usar a. Como é que se chama? Tu percebeste aqui a persiana, estás a ver? Porque assim me entra mais brilho. Não sei porque eu gosto que tenha brilho nas minhas lives, estás a ver? Assim que entre luz. Queres ir fazer um x1? Pois eu dou farto de beber Coca-Cola. É o que dá a ir jogar duplas. Duplas de arena. Olha, só aqui, só hoje comprei esta garrafa. Hoje e neste momento deve ter o quê? Nem 1 litro. Ora, 1 litro é aqui. Isto é uma garrafa de 2 litros. Vamos lá, manja aqui. Já bebi 1 litro e quê? E 89. 1,80 litro, falta para aí 20 centilitros. Diz. Bem. Entra para o meu mapa. Ah, viu? Tup! Budribá-bum. Entra para o meu mapa, Afonso. Ok, eu vou entrar. Puto, o que é isto? Isto é um ritual? É.
Fui eu que fiz. Eu gosto de rituais, percebeste? O que eu quero daqui é isto, isto, isto e isto. Ouviste? Olha, vale traps, ok? Deixa-me só ir embora. Está a valer para ti? Olha, eu só estou a construir, não te vou matar. Construir trapas, só estou a tentar a construir. Estás muito açor. Mas eu estava, mas não. Let's go, mal. Estamos aqui a fazer um x1zinho. Bosta. Ai, se eu te mato, ai, se eu te mato, mato, mato. Diz.
Ah, bosta! O que achas da conta? É pá, a minha, essa conta, é pá, para o preço que... Para o preço que não foi. Esse preço nem foi, percebes? Estás muito açor. Bosta, ainda tomei dano. Não colocou. Basta. A seguir vou jogar, mas é na nova conta. Em que olha, tem passo de batalha? Se ele me dá dano por cima, estou lixado. O que é que acabou de acontecer? Ok, está certo. Anda cá para baixo. A live está a travar. É porque eu tenho a latência mais baixa, percebes? Eu só consigo matar na trap, esqueçam. Não, há bocadinho também não fiz umas boas kills. Já está, já subi, caralho.
10! 10! É sério? Ui, mano. Ah, boas, tu não editou. Boas, Madalena Nunes, mano. Obrigadão por teres... Estás aí, mano, engana a Madalena. Maltinha, toda a gente aí já. Nós temos quase 50, 140. Ah, mano, deixemos bué outra vez. Porque... Malta, não façam isso, por favor. Só peço isso, malta. Mas malta, toda a gente aí a spamar, malta. Deixa-me cá ver só. Mano, deixemos bué, estávamos com 139 e agora estamos com... Outra vez, mano. É sério. Deus me livre. Essa gente me mata. Parararara. Onde é que ele está, Afonso? Afonso, diz! Afonso! Oh, Afonso! Já subscrevi! Obrigadão, Madalena Nunes! Afonso! Não dá para ouvir! Obrigadão, Madalena Lunes! Nunes! Achas que é a conta é rara? Não sei, malta. Não sei se é rara, se é o que graças. Maltinha, o dinheiro que eu vou receber, este dinheiro aí do YouTube, vai ser para ir para ajudar aí o canal. Sabe, com qualquer cena. Não sei o que é de investir, mas é de investir em alguma cena, percebem? Eu hei de investir em alguma cena. Deixa-me cá ver. Deixa-me só dar aqui F5 na live, que é para ver se... Descobriu-se, man. Obrigadão aí a toda a gente. Obrigadão à Madalena Nunes aí. Achas... Andas em que ano? Eu ando no sétimo, mano. Eu ando no sétimo. Mas vou, já vou passar para o oitavo. Let's go, people. Minha internet é uma bosta. A minha internet é uma bosta. A minha internet é bem boa. O problema é live é com som bué. Mas ao mesmo tempo ela é uma bosta. Porque ela devia dar mais de conteúdo. Ok, tens Insta? Sim, tenho Insta, olha. O meu Insta é esse que eu vou por aí. Tá aí. É só pôres. É só pôres o link que eu pôr aí, o Nightbot, ok? Deixa-me ver se vai pôr. Yeah, é só carregar aí nesse link que vais logo para o meu Insta. Segue-me lá que eu tenho que chegar, tentar chegar a umas 1000. Oh, computador de bosta. Phonics, moço. Só almoço. Ah, bem me parecia. Se o meu outro PC o que está aqui a fazer é servir de chat que está aqui. Mas ao mesmo tempo tenho outro, percebem? Let's go. Como é que é, meu puto? Ganda Adelin, mano. Adelin, já não estás aqui um bocadinho há bué tempo, mano, e na live, mano. Obrigadão, mano, por estás aí, aí sempre a apoiar-me. Elegante Scooby. Scooby-Doo. Acho que eu não acertei, deixa-me ver. Já não acertei.
Let's go, malta. Já o Beck me beijei ao canal, mano, Adelin. Gostar aqui os Knights, né? Também porque me apetece, né? Já, eu sei, estive a estudar esses tempos. Mano, a sério, olha, uma brigadão por ter estado aí sempre a ajudar, mano. A sério, pô, olha, esse tempo todo será recompensado, estás a ver? Eu sei porquê, porque... E tu sabes muito bem porquê, porque eu já conheço mesmo há bué tempo. Se eu... O tempo que eu já te conheço, estás a ver? Se não dava para contar num dia. Tinha que ser para aí quase um dia inteiro, moços. What? Eu acho que conheço essa rapariga, a Madalena Nunes, mas... Obrigado. Não tens que ir, a sério. Aquela brincadeira, mano, que nós fazíamos no inventário, ó, mano. Essas aqui eram. Deixa ver. Se fosse naqueles velhos tempos, mano, onde nós só fazíamos bosta. Let's go, malta. Vou fazer aqui uma partidazinha. Eu não apeteço fazer mais nada. És de onde? Eu sou de Viseu, Madalena. Viseu, mas eu era Torres Vedras, aí na zona de Lisboa, do Oeste. Então, como eu tenho os pais parados, sem estar tu mais a minha mãe, percebes? BTW, conhece-me? O que é que queres? O que é que queres, almoço? Queres jogar? Jogar o quê? Ai, boy! Bora duplas. Não, eu acho que te conheço pelo nome, percebes? Pelo nome. Cheio do Insta, acho que já te segui, acho eu. Mas, não sei. Let's go, malta. Estou a fazer, moço, eu quero ir ao Insta. Tens Instagram, moço? Até não tenho. Ah, se tens Facebook também tens Insta. Deixa-me cá ver. Eu acho que te conheço, acho. Não. Nada. Não, tens 15 anos, moço. Jesus Christ. A idade não interessa. Não, estou a gozar. Let's go, malta. Eu estou a fazer uma live stream, nós estamos aí a fazer grande live. E que o cara chega lá e matou-me. Let's go. Estou com uma pica mesmo daquelas, mano. Isto aqui é. Diz. Marca onde queres. Bora cabana que eu tenho que ir lá. Grande demais, mano. Oi, demais, tudo bem? Let's go. Maltinha, quem quiser deixar aí o like, deixem isso, já deixaram, mano, brigadão. Temos aí o quê? Acho que cento e poucos. Deixa-me cá ver. Oh, puta, eu estou-me a passar já, mano. Oh, mano, estou-me a passar. Deixa-me cá ver. Já, temos 137 na mesma. Não sei se, eu não sei se isto é o próprio... coisa que está a bugar ou se é... 137 gostos? Hã? Tu? Não. Estás com 7,37? Não. Estou com... Acho que é 10 likes, ou o que é que é. Ah, subscritos. Tu tens 137. Yeah. Eita, 137? Tão rápido. Tu criaste... Aí é mesmo a ver no PC. Jesus Christ. Ganda Madalena aí vê mesmo... Um PC zorro assim no monitor, mano. Qualquer dia tenho que comprar mais um grande... Como é que se chama isso aqui? Ah, já me esqueci do nome. Qualquer dia tenho que comprar um... Como é que se chama isso aqui? Não é um monitor, boy. Um projetor, isso. Eu tenho que ir em cabanas, por isso. Eu vou falar aqui pelo grupo de voz. Só para ver o que é que o gajo está a dizer.
É o que eu digo. Maltinhas, se eu for a ver o dinheiro que eu já investi nesta porra. E depois calma aí, que, pá, no verão vai ter uma cadeira gaming. Estão à espera de quê? É no iPad. Xiça. É que nem parece, mano. Parece mesmo que é no... Quer dizer, né? Ui, sniper! Dam. Ajuda. A sério, moço. Oh, elegante, mano. Phonics, mano, ajuda. Oh, e vai de bola. O gajo tem uma pump. O que é que queres fazer? Vai tentar sniper, queres ver? Olha aí, puto, está à tua frente, oh, moço. És mesmo burro, mano. Olha, vais morrer. Dá-te um... Olha, pimba, olha. E vais morrer. Oh puto, se tu morres, oh moço, mano. Eu não sei o que é que te faço, pá. Eu não sei se... Já percebeste, mas estás a ser snowcado. Pá, não sei. Para que trocas... Legend, para que trocas tanto, mano? Não vale a pena estás a trocar tanto as armas. Faz só uma vez que é para estás habitual, percebes? Não é preciso estás a fazer sempre. Estás-me a ouvir? Eu estou. Estás. Meu comando. Eu estava lá no grupo de hoje. Ei. And I'm not good and make me out, girl. Vou entrar agora, então podes entrar, oh... 7 likes, let's go, malta, let's go. Obrigadão à Madalena Nudes que se inscreveu no canal. Obrigadão também aí, deixa-me cá ver. Obrigadão também aí ao nosso Lil Games PT. Que ele é nosso, né? É nosso, porque ele também se inscreve nos outros. Temos 73 views, let's go, malta. Maltinha, vou fazer só mais um jogo. E, entretanto, vou terminar a live. Estamos com 2 horas e quase 20. Por isso, yeah. Let's go. Maltinha, façam o que o Night Button é dizer. Not. O que é este? É o Not Mods, o meu amigo. Tu és noob, não és? Not much, eu vou te expulsar do grupo. Essa é noob. Vá, bora. Olha, vamos todos junto. Não, João, não. Porquê? Ele é prozão, né? Yep. Então, Major! João, vai ser o nosso pior erro da vida. Porquê? Esse gajo só gosta aquelas edições rápidas. Sim. Ele só faz isso com os outros. Ele só gosta de editar rápido. É só. E depois de acertar os tiros. Acertar os tiros é mais ou menos. Ah, então pronto. Aí está GG, o Clash estás feito. Como é que está a correr o teu dia? Está-me a correr mais ou menos, ó Hugo. Maltinha, quem não conhece aí o Hugo, diz. Eu saí do grupo dele para não fazer xizinho com ele. Maltinha, quem quiser aí, quem não conhece aí o Hugo Félix, é o irmão do João Félix, aí o verdadeiro policial, malta. Vão-se lá inscrever no canal. Ei, João, não faças. Diz. Põe esquadrões. Porquê? Com ele a gente pode... Vamos xizinho. A gente até ganha. Anda lá, puto. Nós três contra vocês três. Sim, eu sei que vocês são o ano mais novo, mano. Mas também a Deb não interessa, né? Esse é o nosso pior erro da vida, tá? É o quê, mano? Vamos ganhar ele na boa, mano. Ele deve jogar para aí desde a Season 1 ou 2. Olha, bora fazer equipas.
Não, eu já disse, olha, somos nós os três contra ele. Tá bom. Aceitas já o modo? Tá-se, bora. Tudo para o meu mapa. A gente vai perder o jogo. Como é que está? Eu respondi, mano. Ó, Major, ó, senhor Major. Está-me a correr, tudo bom. Estás-me a ver? Entre todos para o meu mapa. Tá. Let's go, malta. Olha, ele é que troca de equipa ou somos nós? Nós trocamos de equipa. Não, é melhor eu. Então é, é só um. O Notmods, troca de equipa. Bora. Troca de equipa, moço. Troca de equipa. Eu vou levar a malha porque sou nu. Bora. O que é que está a matar? Tu... Eu também sou boa da nu. Até eu. É só, a gente isso não é novidade para ninguém. Ô Costa. Ah, entraste ao Mods. Apertos. Mods, entraste. Mods. Ele é o primeiro que está no chão. Ai, não, sou eu. O mod não entrou. Então, não trocaram de equipa. O mod não entrou. Tá. Aí, pois estamos, espera aí, então, espera aí, deixa-me fazer uma equipa à parte. Termina. Aí eu mandar um scope ao gajo. Querias, não era? Estou que te atarias. O mod não fala, boy. Fala, ele saiu. Olha, ele está a falar no jogo. No jogo? Ouviram? Oi! Ó oh, mod! Oi! Espera aí! Deixa-me pôr aqui uma equipa. Quem é que está a dar eco? Olha, eu não sou. Será que cooperativo vai? Troquem de equipa! Deixa-me ver. Assim está todos, assim estão todos, né? Agora, oh, muda agora de equipa. Ah, não dá. Não está a dar. É que eu não tenho equipas suficientes. Equipa 2, ok. Tudo muda para a 3 então. 3. Quem é que vai mudar para a 3? Eu. Mudei para a 3. Eu também. Ele é agente. Ele é agente. Oi, ele é agente. Muda para a 3. A bombar. Ok. Ei, estejam quietos. Olha, amanhã para. Amanhã começávamos uma live às 10 dias até à loja. Se calhar é o que eu vou fazer. É view, sabes isso? Yeah. As pessoas que não jogam Fortnite e Ispa gostam de ver a loja. Let's go, malta. Toda a gente a deixar o like se não deixaram. Começa o jogo. Espera aí. Não dá, puto. Não dá aqui. Todos para a equipa 3, equipa 3. Oh, Legend. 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 Oi, Legend. Warley. Oh, Warley. Muda para a equipa 3, meu grande burro. Ah, tá bem. És mesmo burro. E vai, onde está a dizer grupo, muda para. Onde está a dizer grupo, muda para jogo. Onde está a dizer grupo, muda para jogo. Onde está a dizer grupo, muda para jogo. Tá. Já mudaste equipa? Já mudaste equipa? Já mudaste equipa? Já. Ok, então pronto. Olha, ele já mudou de equipa. Ele já mudou de equipa, por isso bora. Bora. Ah, não, oh puto, não deu. Aquele Palermo não muda, puto. Equipa 3, ô burro! Oh, Warley! Equipa 3! 3! Oh puta, então pronto, olha, nós dois contra vocês 3. Nós dois contra vocês 2. Notmods, bora ganhar isso? Olha, nós dois contra... Espera aí, não... Olha, nós os dois contra vocês os dois. Estão na mesma equipa, não estão? Oh, mod. Estás na mesma equipa, não estás? Tu és burro, meu grande atrasado. Oh, meu grande atrasado. Estás quieto. Estás quieto.
Estejam quietos. Ainda nem tenho arma, seu grande burros. Deixa-me ir apanhar a arma. E pronto, bo... Então, é... Estão-me a matar. Estejam quietos os dois. Estejam quietos, ele fez-te sem querer, sem querer. Sim. O gajo! Oh, moto, pá, está calado! Foda-se que o gajo é burro! Vem embora daqui, filha da mãe! Não dá para jogar com ele, não sou eu! Oh, puto fogo! Pois, olha! Oh, triste, filha da mãe. Oh. E depois, quando dizem que não bala traps, continua, né, ó, burro? Não, olha. Ok, estou-te a matar à picareta. Ri, olha, tu riste, mas vais de ban, mano. Estou-te a dizer. Oh. Ou fazem merda os dois. Para. Olha, sério, para lá. Não, oh, mas tu pensas que és quem, pá? Tu pensas que és quem, pá? Mas tu estás a ouvir, para lá, se és que... Olha, anda cá. Oh, puto, olha aí. Ele só está fazendo isso para vos irritar. Oh, puto, expulsa. Não. Ele só está a fazer isso por brincadeira. Eu quero saber se é por brincadeira para o caralho que lhe fodeu, mano. Ha. Jogas bem, eu sei. Não preciso que digas. Não, como é que está a falar? Phonics, mano. Olha, quando quiserem focar mais, foquem mais, mano. Eu sei que sou youtuber, mas não é preciso mostrar tanto. Pois, tu riste, mano. Porque esses atrasados mentais que pensam... Olha que ele não vai fazer isso, como exemplo, com um gajo da média dele, né? Olha, estou só do grupo, não é do povo nervoso. Isso, olha, tenta-me matar mais, tá bem? Eu estou jogando agora um teclado, tá? E pronto, e dá um spam do caraças, que é mesmo para levar mesmo no cagueiro, só pode. Oh, não te mordes, para agora. Olha, Alante, já que tu estás a ouvir, tu não mates, tá bem? Tá, eu não. O Alan tá aí na sorte. Ó, lá vai eu. Não te mordes, não lhe mates. Não, Palerma, Fonix. Não! Oh, puto, já me estou a passar. Matei. Olha. És muito bom, não vês? Tá. Olha. Muito bom, ó. Oh. Muito bom. Ya, yeah, tu morreste para um gajo da Nintendo. Ya, yeah, um gajo, olha. É noob. Um gajo da Nintendo, mano. Diz. Bah, como é que gostas de um sprayzinho? Vem agora o sprayzinho, não gostas também? Até agora não pode. Olha, é o gajo, tu juntas-te connosco, para o gajo não nos matar. Mas o que é que vocês estão a fazer? Tipo, constróis isso, para não nos matar. Olha aí, ó. Mas o que é que vocês estão tanto a fazer? Mas o que é que vocês... O que é que vocês estão a fazer? Eu não vou comentar. Sei lá, mano. É pá, olha. Eu já disse, mais focos, pá. Querem me pagar? Se quiser. Mostra os FPS. Não vou, mano. Não me apetece. Não me apetece mostrar os FPS. Oh puto, vocês vão bombar um laser. Ó, oh, te salto por cima da tua bala, pá. Olha, protejam-me, eu não estou.
Tens tu coraças, não. Vou estar a ficar, pô. Não me mata. Agora estou jogando no computador, bora ver quem é melhor, João. Já estou eu. Olha, assim, assim, quando eu tiver com o PC lagado, epá, se queres fazer assim. É o que eu digo, Fox. Altamente Fox, quem quiser denunciar estes gajos, Fox, ó. Mas a gente está falando Fox. Sabe o que é Fox? Olha, não, pois não. Brasileiros não sabem o que é Fox, pois não. Ouviste? É, convidam, tá? Não, nós vamos jogar sozinho, mano. Eu vou só mais o Clash. Prefiro fazer com o Clash sozinho, mano. E nem é azia, simplesmente é Fox, olha aí. Eu vou ficar quietinho. Dando para vocês, ó. Mas onde vocês estão? Vocês até agora não atacaram, porquê? Não, o quê? Não atacamos? Você... Tu estás aí a fazer isso, mano, olha aí. Olha, se eu quisesse, já estavas morto, olha aí. Olha, podes atacar à vontade. Bora aí, deve ser burro, mano. Olha, ó, Johnny é do pau óbvio que eu já estou cá. Já vou. Não, João, não, por favor, João. Vai-te embora, eu não gosto de ti. Não, ok, sabes que eu conseguia te ganhar na boa, vai. Vai, então bora fazer aqui uma guerra de construção, eu estou no computador também, bora não, ver vai, quem é melhor. Johnny, não vou fazer nada, mano, eu vou mesmo. Não, não. Medo do quê? Do teu autismo e de seres burro. Se ele vai importar que é para tu ir no X1 com ele, para te ter nervado. Basta logo, pô. É o que eu digo, malta, só autismo. Ah, oh, puto, o Maltes faz stream, faz Fox e não sei o quê, depois manda um pedido. Vou ter que ir, beijinhos. Ok. Beijinhos. Ok. Tá certo. Então pronto, vamos aqui. Quem é que é o capitão? Sou eu, pois é. Ora, expulsar. Ora, este também vai no caraças, que eu não te conheço. Quem é que é o Frangi X1? Este vai no caraças. Este vai no caraças. Vai tudo nos cocos. E o Legend Cook também vai, na tarde. Mas também vai. Ya, Amanda, tenho que falar um bocadinho mais contigo, se calhar. É isso, tenho que falar contigo. Oh puta, que o gajo já me estava a meter nojo. Tu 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 82 views, let's go, malta. Maltinha, eu vou, acho que vou acabar aqui a live, mano. Eu acho que eu vou acabar a live. 8:30. Mas vá, eu vou dar aqui um quarto de hora de compensação. Bora. Compensação para os autistas. Já, porque eu... É sério. Isto só rindo, pá. Puta, mas não sei as maneiras online, pá. Os músculos, caralho, olha para esta bosta. Ainda não percebi. Diz. Ah, puto, eu não sei porque é que agora o meu músculo ficou bem coisa. Olha aí. E cara, eu estou consigo sentir a pulsação, mano. Ó. Ah. Pulsação é online, ou não? É pulsação online e o caraças. É para entrar em qual mundo? No meu, né? Ah, bora no meu. Enfim, no meu, que o meu é mais... Pronto, mais não sei o quê. É, mais melhor, exatamente. Já entraste? Já entraste? Vá, começa. Espera, partes. Ah, eu já parto. Olha, eu vou só à casa de banho. Let's go. Então estás-me a matar para aqui, ó burro. Ei!
Não me mates, não me mates. Oh puto, não me mates, a sério, tá quieto. Tá quieto, burro. Oh, mano. Olha, se calhar eu vou terminar a live, mano. Já, yeah, puto, vou terminar a live, ok? Estás a vir? Já, yeah, deixa-me só ir à loja de itens que é para pôr lá o código, estás a ver? Olha, então pronto, maltinha, vou terminar aqui a live então. Eles vão aqui à loja de itens, vão aqui apoiar um criador e vão pôr este códigozinho aqui. Não é nada código, é 0M4X1. Não, M4XL. Não, M4XI underscore 0. É este códigozinho que vocês podem pôr, está aí no título. Por isso é de combate. Obrigado a toda a gente que esteve aí a ver a live. A loja que teve aí hoje foi esta aqui, o arremesso. Esta aqui também é a ameaça tripla. Aqui o colete do conjunto, que é o da entrada e da tabela. O saqueador não furgado. As asas mágicas. O bom de bola. O chua. E sortuda, que é a picaretazinha. Está fixe até. E o Condinoman. E se vocês adotarem aí então ele vai-me então dar a conta, uma conta de Fortnite. Que o meu colega também está a concorrer para essa conta, por isso. Toda a gente, quem quiser, ajudem ele. A sério, porque eu... Diz. Já, yeah, mano, tu já ganhaste. Tu já ficaste com o dia ganho, né? Por isso, calma, tá? Obrigado a toda a gente. Eu vou-te dar aí muito agora, tá bem? Obrigado a toda a gente que teve a assistir a live. E, ah, mano, eu vou terminar aí a live, espero que vocês tenham gostado. E... nada, pera, que eu ainda tinha que fazer. Onde é que está a malta? Ei, mano, mudou tudo. E, ah, malta, espero que vocês tenham gostado da live. E como eu termino sempre, pera aí, deixa-me onde é que está. Como eu termino sempre. Fui, tchau e até à próxima.